18 horas, 40 minutos na cidade de Alto Santo. A partir de agora, está no ar o meu, o seu, o nosso programa. Boa noite, Brasil. Com esse amigo que vos fala, professor Joel, mesa de áudio, Renato Macário, diretor-presidente, Platini Macário, e secretária Janaína Macário. Nossos patrocinadores, prefeito Celso da cidade de Iracema, prefeito Joeni de Alto Santo, vice Karina Aquino de Alto Santo, nosso presidente da Câmara, Fábio Holanda, nosso secretário de Esporte, Otacílio, e vários comerciantes, né, que também patrocina o nosso programa, e a gente fica muito feliz com tudo isso aí, tá certo? Então, a todos vocês, meu amigo, minha amiga, boa noite. Hoje é segunda-feira, né? 6 de março de 2023. Então, conto com sua audiência, tá certo? Até às 8 horas, se Deus quiser. Tá certo? Muito obrigado pela sua audiência. Meu amigo Hernando da Lucipueiro, boa noite. Obrigado pelas cajaronas, um sucesso. E tô grato a você, viu, Hernando? Então, a todos vocês, meu, muito obrigado. E quero avisar vocês que dia 13 vai estar aqui no nosso programa o ex-prefeito da cidade de Iracema, Zé Juarez. Logo, logo também vai estar aqui o ex-vereador Rogério. E por aí vai, né? Vamos convidar a liderança para falar do que acontece no dia a dia, né, da nossa política, como é que anda as coisas. Isso é o que a gente quer para mostrar para o povo o que está acontecendo, né? A gente, Marcelo Bonner, lá de São Paulo, está chegando por aqui também. Boa noite, meu amigo Marcelo. E muito obrigado, tá certo? Pela sua audiência. Vamos faturar, né? E eu volto já em seguida para continuar o nosso programa. E aí, grandes amigos da loja Construções do Lar, estamos aqui para mostrar as megas novidades que tem nesse início de ano. Então, se você for construir ou reformar, passa aqui na Construções do Lar, que o melhor preço e um bom atendimento você vai encontrar. Você, meu amigo, olha só, não está produzindo sua própria energia, está continuando pagando caro no seu papel de energia. Então, aqui, ó, na Máxima Energia Solar, você tem a opção de produzir sua própria energia. Entre em contato conosco e produza sua própria energia, com taxas fixas para você e parcelamentos até 72 meses. Isso fixo, viu? E você ainda, que ainda está vendo as taxas de juros muito altas, acima do seu papel de energia, só aqui na Máxima Energia Solar é as taxas de juros a partir de 1,5%. E com certeza vai ficar abaixo do seu papel de energia. Então entre em contato conosco e produza sua própria energia. Saudações a todos os amigos e amigas da cidade de Alto Santo e cidades vizinhas. Passando aqui para avisar que dia 8
de fevereiro, nessa quarta-feira agora dessa semana, estaremos voltando aos nossos atendimentos do IDL. Graças a Deus que o dia primeiro foi maravilhoso, promovemos assim já um alívio das dores nas primeiras sessões, né? Então você aí que tem dores físicas nas articulações, disfunções na coluna ou problemas fibromiálgicos, venha conhecer o nosso trabalho e venha ter uma qualidade de vida melhor para que você possa fazer suas atividades diárias. Um abraço a todos, fiquem em paz. Dia 8 de fevereiro, nesta quarta-feira, estaremos no IDL. Um abraço a todos, fiquem em paz. Pronto, estamos de volta com o nosso programa aí, Boa Noite Brasil. Vamos agora aqui vir falar com algumas pessoas, né? Saber como é que anda as coisas aí pelo Bando do Paraná, certo? Vamos tá chamando aqui, meu amigo, vamos ver se ele atende, ele é muito ocupado, né? Empresário, dono de restaurante, dono de banda, né? Bem, deve estar ocupado, né? Mas daqui a pouco a gente vamos tentar falar com ele novamente. Para saber como é que ele nasceu lá pela banda de São Paulo, né? Saber como a gente quer saber do Brasil todo, né? É um conterrâneo nosso, mora lá, o Zini. E daqui a pouco vamos tentar falar com ele, saber como é que... Outra ligação aqui, para outra pessoa. Genileuda, você está na TV Macário. Tudo bem? Tudo bom. Graças a Deus. Como é que anda aí a construção do prédio do IDL? O prédio do IDL está na sua reta final, né? Graças a Deus. Por todo esse mês, ele é concluído. É? Deus quiser. Já tem a data certa para inauguração, não? Eu acredito que no dia 20 ele queria inaugurar, mas aí fica, a gente vai ter que se mudar, vai ter que ajeitar, né? Mas por todo esse mês vai acontecer, se Deus quiser. E você está felicíssima, não é verdade? Tô sim, como eu tô. Já vai fazer agora em junho 5 anos que o IDL funciona no Alto Santo. Já faz isso tudo, hein, criatura? Parece que foi ontem. 5 anos, dia 18 de junho. Ah... E me diga uma coisa, como é que está a pessoa de Genileuda com a administração do prefeito Joeni? Ah, falar da administração do prefeito Joeni é muito fácil, né? Prefeito que trabalha, que quer o bem do município de Alto Santo, como é que a gente vai dizer que não está com um prefeito desse? É um prefeito que faz tudo... o impossível dentro das possibilidades dele para continuar um trabalho muito bom. Lá no hospital, a gente, quando tem dificuldade, é só chegar até o prefeito. É um prefeito que se preocupa com a saúde do município, que se preocupa com a população de Alto Santo. Para mim, é um prefeito nota 10. Por falar em hospital, Genileu, estão trabalhando no restante da construção ou está parada a obra? Não, vai. Eu soube que vai iniciar agora. Porque você sabe que obras do Estado, obras federais, do estaduais, elas têm assim, elas começam, aí tem uma medição, aí vem de novo a segunda etapa, vem a terceira etapa e assim vai, né? Mas agora em breve vai retomar para a segunda etapa. Pronto. A gente agradece aí a sua participação, tá certo? Felicidade aí pra você, continue com o seu trabalho maravilhoso aí, que o povo lhe quer muito bem, viu? Tá bom, Deus
Tá certo. Muitíssimo obrigado. Valeu. Tá aí, falamos com a nossa Geneuda, pessoa espetacular. Vamos para o Paraná de novo, né? Pra ver se o rapaz atende. Lá no Paraná. Tá chamando. Está ocupado, né? Mas nós não vamos parar por aqui. Vamos continuar falando aqui com alguma pessoa. Deixa eu ver isso aqui agora. Faz tempo que ele não fala com a gente. Faz tempo, esse menino. Vê se consegue falar com ele agora. Opa, tá chamando. Não conseguimos êxito desse daqui também, né? Vamos para outra pessoa. Esse aqui nunca falou. Vou botar ele aqui no ar. Não quer nem conversa. Ele nunca falou aqui. Vai ser uma surpresa grande. Vamos ver se eu consigo falar com ele. Surpresa, viu? Alô? Meu amigo Joemi, tudo bom, menino? Beleza, e aí? Você está no ar pela TV Macário, para todo mundo ouvindo sua voz, tá certo? Pela primeira vez você no meu programa, lhe agradeço. Para você explicar como é que está o andamento das águas, meu amigo. Rapaz, tá normal, entendeu? Nós estamos botando, começando a botar lá no recreio, entendeu? No recreio? Aí acho que amanhã termina o recreio. Botei na desembrulhada, botei na Boa Fé, botei quase todo na Baixa da Iporanga. Foi quando deu aquela chuva grande, aí pra lá, e a gente deu uma seguradazinha, que tem muitos que aparam a água, né? Agora... E o telefone tá aqui, 24 horas ligado. Na hora que precisar, a gente dá um jeito, entendeu? Eu sei como é seu trabalho, eu sei, lhe parabenizo. Joemi, mas na Baixa da Iporanga não tem água encanada, não? Lá tem uma água, o pessoal diz lá que ela é muito saguada. Usa ela, mas muito pouco, pelo visto, é muito pouco, entendeu? Mas, se Deus quiser, logo chega uma água de qualidade. O prefeito está trabalhando de dia e de noite para que essa água chegue, entendeu? E se Deus quiser, aquela região ali todo dia, Formigueira, Baixa dos Cabras, Boa Fé, Embrulhada, Baixa da Iporanga, água ali, pessoal de Olindice, ali onde era Olindice, até o Rio Seco, logo vai ter água boa, se Deus quiser. E assim, logo vai ter outras localidades com água também. Coisa entendeu? Boa. Joemi. Joinha vai ficar sendo conhecido como prefeito das águas. Aliás, ele vem destacando em tudo que você possa imaginar, ele vem destacando. Foi. Genileu é um cara que pensa em tudo. Genileu ligou agora para o programa e falou isso aí que você falou, você acredita? Destacando. Genileu ligou agora para o programa também falou essa mesma coisa, está se destacando em todas as áreas, a verdade é essa. A verdade é que o Joemi gosta de estar no meio de obra. Se não fizer obra, ele fica doido, né? Ele gosta de fazer obra, a verdade é essa. As outras coisas, porque cada um tem que tomar de conta daquilo que tem que fazer. Ele está lá, mas ele tem vários grupos, ele quer que a gente está colocando as fotos. Ele está de olho, ele fica de olho da gente. Agora é o que ele mais gosta realmente das obras, entendeu? É verdade. Joemi. E aquele momento daquela água, lá da caroba, até vocês estão tentando resolver, em que ficou? Resolveram? Então, ali tem um senhorzinho lá, e quem for da caroba sabe desse caso.
As pessoas, tem vereador que fica cobrando, ele também sabe do problema da caroba. Lá existe o ativo, a associação lá, o ativo é grande. E com isso a Enel cortou. E a gente tem pelejado de fazer outra ligação. Só que onde tem o corte de energia é na terra do senhorzinho que tem lá e ele é desse senhor duro, ele não cede. Para puxar no outro canto, vai gerar despesa, vai ter que fazer projeto da Enel. E eu até falei com o doutor Fernando para ele resolver essa parte. E aí, pelo tudo que indica, tem que entrar a justiça para poder resolver o caso lá, entendeu? Mas enquanto essa doutora não sai, que lá, na verdade, isso, tudo isso aí pertence a uma associação, não é a prefeitura. Sei. Mas se a associação não tiver resolvendo, a prefeitura tem que chegar junto, entendeu? Muito bem, Então, muito assim, bem. eu espero que logo, logo as coisas sejam mais rápido resolvidas, entendeu? Se Deus E estou quiser. cobrando também aqui da prefeitura, do pessoal aqui, o caso lá das Caraúbas, entendeu? E logo, logo vai chegar esse santo e, se Deus quiser, nós vamos votar. Inclusive, foi uma promessa do João de lá, entendeu? Pronto, ótimo, muito bem. A última pergunta é. Outro, Ica, está 100% água lá, Aonde? entendeu? Tem bem três motor lá. Aonde é, E Joeme? não botou lá, Joel, que é mais do que um motor, é diesel, ele fica lá, ela olha todos os detalhes, sempre que a água chega, entendeu? Pronto. Isso é armador, de todas as localidades, vai chegando. É diesel, eu tô pensando que tô vendo a hora, a gente lembra, é diesel de morar lá naquela região, porque tem um cuidado, eu sei o carinho que ele tem, o respeito que ele tem pelo povo lá da região lá, entendeu? Graças a Deus, Jorge, tem uma equipezinha boa, direitinha, que tem respeito pelo povo, entendeu? Ô Joem, você falou no armador. Como é que vocês vão fazer para chegar até ali água nos Paula? Já estão tentando trabalhar nessa parte aí? Tá. Se Deus Pronto. quiser, eu espero que esse verão agora, a gente, a água chega, entendeu? Primeiro, tem que ver a caixa d'água. Lá do armador, tem uma caixa d'água. Dizem que na época de Adelmo chegou água lá. Chegou naquela época, tem que chegar agora. O Certo. problema também, Joel, é que há muito desperdício d'água, É entendeu? verdade, é verdade. Mas a gente vai ter que cobrar para poder que a água chegasse, entendeu? Ou então Pronto. fazer uma cisterna ali no começo dos paus. E botar um motor, como nós também podemos dar lá no índice, entendeu? É uma Pronto. segunda solução. Pronto. Mas vamos fazer. Deus quiser. Joeme, estão pedindo aqui a mim para perguntar a você se você não tem como liberar o seu filho Emerson para ser pré-candidato a vereador na próxima eleição. Estão pedindo isso a você. O que que você diz? Nossa, se depender de mim, tá junto. Não sei Opa. se é isso. Já divulgando isso aí, mas o pessoal me pede muito que eu seja candidato, mas pelo fato de eu ser irmão do prefeito, a lei não permite. E já meu filho, ele é terceiro grau, dizem que a justiça aceita, né? Então eu Pronto. quero também ver se só já que vai ser, eu espero que seja ele. Pronto. Entendeu? É muito bem, gente boa, trabalhador, humilde sempre. Que vale é isso? É um menino fantástico. A verdade é essa, meu amigo. Valeu? Exatamente, exatamente. E se Deus quiser, se ele for eleito, pode ter certeza que aí que eu vou trabalhar com mais. Porque eu gosto de fazer isso daí, entendeu? É verdade, Não, Joel. não vou dizer que eu agrado 100%, porque nem Deus agrado, mas eu procuro tentar fazer o máximo. Pronto. Obrigado, meu grande. Foi um prazer falar com você, viu? Falou, meu amigo Joel. Valeu, Falou, abraço, boa gente boa. tarde. Abraço, gente boa. Tá aí falando com o nosso amigo Joeme. Gente boa, trabalhador. Mandar aqui um abraço pro meu amigo Alberlândia. Alberlândio! Meu amigo, aquele abraço aí no jardim. Você deve estar perto de Zé Divaldo, né? Zé Divaldo hoje passou de madrugada aqui na rua. Não sei de onde ele que vinha, viu, Alberlândia? De madrugada andando na rua. Já pensou? Jussier, pessoal do Jardim, meu abraço aí, viu?
Kézia Costa, lá do Ipanema, aquele abraço. Michael Platini, lá na faculdade, aquele abraço. Silvério Parcela, ah, Silvério! Olha, Silvério, vou tirar aqui o chapéu pra você, viu? O seu trabalho, menino, tá fantástico. Todo mundo elogiando você, tá certo? Admirar a sua humildade, o seu trabalho que você vem fazendo aí, que é muito importante na nossa cidade do Alto Santo, tá certo? A gente só tem a agradecer por tudo isso aí, viu, Silvério? Tá certo, menino? Você é uma pessoa maravilhosa. Mais uma pessoa aqui pra gente conversar? Deixa eu ver se atende. Atende aí, meu filho. Atendo o telefone aí. Ai. Grave seu recado agora. Não atendeu. Vamos pra frente. Vamos pra frente e atrás vem gente, né? Então, dia 13, aqui no programa, ex-prefeito de Iracema, né? Vamos fazer aqui um relato geral, como é que anda Iracema. Logo, logo também vai estar aqui o advogado doutor Gilberto, lá da cidade de Potiretama. Também vai estar aqui logo, logo, o ex-vereador Rogério. Vamos marcar essa data aí para todo mundo vir aqui. Tá certo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu atender essa pessoa atendendo aqui. Eu quero falar com essa pessoa e ele não quer atender. Por quê, menino? Atende o telefone. Deixa eu ver aqui. Não é possível. Não, não acredito. Fala aí, professor Joel. Menino, você tá para o mundo nesse momento. É porque quando eu gosto de parabenizar as pessoas que trabalham bem, eu gosto de parabenizar no ar, para eles saber que a gente não tem falsidade e o que é bom para se mostrar. Então, tanto eu, como várias pessoas, viu? Estão elogiando o seu trabalho, você que está mostrando o nosso Alto Santo para o mundo, menino. Tudo bom, meu grande? E aí, professor Joel, todos os ouvintes, né, os telespectadores da TV Macário. Muito obrigado, viu, professor Joel? A gente tenta sempre fazer o melhor de Alto Santo, né? A gente sempre tenta trazer o que há de melhor na cidade, no município, a gente tenta sempre mostrar. Não só eu, como os meninos, tem o Platini, né, tem o Rodolfo, tem o professor Joel, toda essa galera aí que sempre está atrás de mostrar o melhor do Alto Santo. Como eu sempre digo, professor Joel, eu gosto de trazer notícia boa, notícia ruim me causa espécie, como diz o doutor Fernando, né? Doutor Fernando, gosto muito de usar essa palavra, que causa espécie, e me causa espécie também de trazer as más notícias, né? Algumas pessoas, às vezes, até me indagam, porque eu não posto, né? Às vezes tem um acontecimento policial, um acidente, eu não gosto. Eu gosto de coisa boa, de notícia boa, porque notícia ruim a gente já tem aí vários canais de televisão que passam 24 horas passando notícia ruim, né? Então, desde que eu iniciei Alto Santo TV, meu foco é o quê? Trazer notícia boa. Né? Às vezes a gente leva umas piadazinhas, que tá babando, mas não é babando. Se tá acontecendo, alguém vai ter que mostrar o que é de bom que tá acontecendo na cidade. Então, esse alguém eu escolhi para ser eu. Agora eu vou dizer aqui uma palavra, amigo. Se tá incomodando é porque tá dando certo, viu, menino? A verdade é essa. Graças a Deus a gente tá com um crescimento muito grande. Tanto no Facebook, quanto no YouTube e agora no TikTok, né? A gente fez o TikTok do Alto Santo TV e a gente só posta lá os momentos mais engraçados, que é para ter um pouco a mais ainda de divertimento para as pessoas acompanhar. E eu sempre recebo muita mensagem, o pessoal é pedindo para fazer aquelas lives de rua que eu sempre gosto de fazer, mas com essa questão do petróleo cara, a gente está selecionando 2-3 dias no mês para a gente fazer essa live e mostrar o Alto Santo para as pessoas, né? Mas eu sempre gosto de fazer. Inclusive, eu tenho uma nova que eu vou postar daqui a pouco, quem quiser acompanhar, daqui a pouco eu vou postar essa notícia lá, ainda estou escrevendo o texto, porque a gente fez um curso aí de redação de texto, então a gente está caprichando nos textos mesmo, para as pessoas ficarem bem por dentro do assunto. Parabéns, meu amigo. Parabéns de todo meu coração. Você é uma pessoa fantástica, amigo maravilhoso.
E continue assim que a gente, o pessoal do Alto Santo agradece. Quem quer bem o Alto Santo agradece. Agora aqueles que têm inveja, deixa pra lá. Valeu, meu grande! Falou, professor. Abraço, com Deus. Abraço pra todos vocês aí. Gente boa, pessoa maravilhosa, nossa amiga aí, né? De Careca, que sempre faz suas lives aí. E isso é importante por demais para o nosso Alto Santo, tá certo? E vamos em frente. Edson Guerra, boa noite, amigo Joel Alves Silva, muita paz na vida de toda a nossa cidade. Ô, meu amigo Edson, né? Aquele abraço aí, dê um abraço aí na sua mãe, pessoa que eu quero muito bem, tá certo? E vamos por aqui como canjica, né? Comendo pelas beiradas, tá certo? Bem, vamos em frente, vamos faturar, meu filho, vamos. Vamos, não pra ti, não paga a faculdade. Viemos hoje mostrar a nova estrutura da loja Nis Confecções. Tem moda feminina, moda íntima, moda masculina, moda juvenil, moda praia e moda fitness. Venha conferir todas as ofertas na Nis Confecções de Alto Santo. Eu sou médico, né? Você todos sabem. Eu sou filho de Canindé, mas estou aqui morando em Nova há mais de 30 anos. Já residência fixa, com filhos, com netos, tudo já. Então a minha vida é aqui em Morada Nova mesmo. Fumei por um determinado tempo. E os meus dentes ficaram amarelados, né? E eu vim aqui por orientação, um colega seu, o doutor Marcelo, inclusive, que me orientou, e me dizendo que você era o melhor. E eu comprovei isso. Mas, por esse motivo, né? Mas o meu tratamento ficou bem acima do que eu estava esperando. Eu esperava clarear, mas se ajeitou, deu aqui uma ajeitada na minha arcada dentária que ficou show. O meu sorriso agora é outro, né? E ficou muito bom, eu gostei bastante mesmo. Acabou o rejunte. E agora? Amigo? E aí, meu amigo? O material acabou. Vamos comprar mais, né? Olha, isso aqui é o rejunte. Tá faltando, né? Tá faltando, acabou agora. Vou agora. Tá bom? Tamo aguardando. Boa tarde, meu amigão. Tudo bom, meu amigo? Tudo jóia. E aqui vem de rejunte. Vende sim, amigão. Colocando uma construção ali em casa. Vende sim. Vamos dar uma olhadinha nas cores pra ver qual é que você precisa, amigão. Ó, eu tenho ele aqui, o bege, ó. Pronto, esse aqui que eu preciso, viu, rapaz? Aí você acerta com essa moça aqui no caixa. Pronto. E aí, Carlinhos, ó, encontrei aqui, viu? Opa, meu amigo, agora sim, agora nós terminamos o rejunto. Meu amigo, é esse daqui mesmo. Você comprou aonde, meu amigo? Comprei na Léo Construções. Pô, e onde é que fica aí? Pra espalhar pra geral. Na rua Simplício Bezerra. Qual cidade? Aqui em Alto Santo. Em Alto Santo. Preço baixo e bom atendimento. E o pessoal me atendeu lá super bem. Preço, prazo e um excelente atendimento. Com né? certeza. Pô, valeu. Obrigado. Assim dá vai pra fazer agora o nosso serviço agora, aí, terminar. Agora. Final de ano tá chegando. Exatamente. Né? Deixar tudo bonitinho, tá bom? Falou. Valeu. Cara. Pronto,
Estamos de volta aqui, meu amigo Cláudio Alvani, aquele abraço, gente boa. Giovanni Silva, aquele abraço fantástico, maravilhoso, grande amigo. Tudo de bom com você, graças a Deus, né? Vamos falar mais com alguma pessoa aqui. Eu gosto de fazer um programa assim, conversando com o povo, né? Isso aqui é bom demais, conversando com o povo, para saber como é que anda as novidades por aí afora, aqui no Alto Santo, qualquer cidade aí que está ligado na gente. A gente fica feliz com isso aí, no dia a dia, né? Com tudo que acontece. O povo quer saber das novidades, o que está acontecendo. Né? Aqui está chamando. Elias Ferreira, meu amigo. Grande seu recado agora. Esse aqui está fora de área, né? Deixa eu ver mais. Tem aqui por alguém por aqui. Deixa eu ver. Ai. Deixa eu ver. Vamos lá, menino. Vamos ver esse aqui de novo. Chamei o chamado novo. Né? Porque a gente quer bater papo com o povo. Tá chamando de novo. Terceira vez que eu chamo. Eu tenho que falar com ele. Atende, menino. Alô? Alô, eu falo com quem? Alô? Alô, boa noite. Boa noite. Aldeni, cadê ele? Nilson, é? Aldeni. Eu sei, Aldeni tá ocupado, senhor. O senhor tá ligando pro tablet do Batida. Ah, pro restaurante? É, do restaurante. Eu vou ligar no dele, que ele é da TV Marcado de Alto Santo. Vou ligar no dele, viu? Alô? É da TV Marcado de Alto Santo. Eu vou ligar no dele, viu? Tá bom, então. Obrigado. Lá do Paraná. Ligamos, foi pro restaurante do homem, viu? Tá vendo aí? O homem é fantástico, viu, menino? Eita, menino, o homem tá ocupado vendendo lá comigo. Muito. Homem é do bom. Vamos ver se eu tô aqui. Boa noite, professor. Boa noite, meu grande amigo Giovanni de Iracema. Tudo bom? Tudo bem. O que é que manda? Você está no ar, aqui pela TV Macário, viu? Ah, rapaz, é um prazer enorme estar no ar no seu programa. Pois é. Meu grande, eu te vi ontem aí na sua chácara e algo me chamou a atenção. Do seu serviço que você vem fazendo aí com o homem do campo. Conta aqui para todos os ouvintes esse corte de terra aí que você está trabalhando com o homem do campo. Conta aí para o povo, meu grande. É, Joel, isso é um programa da Prefeitura de Iracema, do prefeito Celso Gomes, que ele está resgatando a cultura mesmo da agricultura, né? É. Dando o apoio no corte de terra dos agricultores. Cada agricultor fez um cadastro e ele tem direito a até 2 horas de trator grátis, pago pela prefeitura e o prefeito Celso Gomes. Peraí, vamos repetir. Cada agricultor humilde tem direito a 2 horas, tudo gratuitamente, o trator e o óleo? Isso, é grátis. É, não, o agricultor não paga um real, é grátis, quem paga é a prefeitura e o prefeito Celso Gomes. Quantos tratores nesse momento estão trabalhando para nesse serviço? Rapaz, Joel, são 7 tratores. Tá em campo 7 tratores. 7 tratores? Isso, 7 tratores. E nesse momento já foi atendido quantos agricultores? É, Joel, aquela parte ali do recanto já foi atendido na faixa de 30 produtores. E amanhã nós vamos entrar pro outro lado do açude, no Fazendinha 1. E vamos, amanhã mesmo, em 2 dias, tem previsão de atender no Fazendinha 1, na faixa de 15 produtores. Meu amigo, que ação belíssima. Porque, Giovano, quando o mestre no homem do campo, eu fico feliz. Porque você sabe, Giovano, tudo vem do campo. O arroz, o feijão, o açúcar, a carne, o café, o remédio. Tudo é do campo. Então a gente parabeniza aí o prefeito Celso Gomes, com toda a sua equipe, e você que está à frente disso aí, com esse trabalho maravilhoso para o homem do campo, né? Me diga uma coisa,
Essa assistência tinha sido feita quando? Como é que é, Joel? Essa assistência ao homem do campo, quando tratou, tinha sido feita quando? Rapaz, Joel, eu tenho uma lembrança no tempo de Otacílio, prefeito. Foi. Aí vem agora com o Celso. Agora com o Celso. No ano passado teve também, só que foi um pouco menos, mas esse ano tá todo vapor. E, Joel, é tão bonito quando a gente chega no, na casa de um cidadão, num sítio, num agricultor, que nós falamos, ó, vim contar sua terra, chega, tem hora que sai a lágrima nos olhos, e dá alegria daquele agricultor em ver sua terra ser cortada de graça, né? Pô, rapaz. Giovana, me diga uma coisa, fala aqui pra nós. O prefeito Celso Gomes, juntamente com sua esposa, ele sempre visita essas localidades? Joel, é impressionante. Eles adoram sítio. Eles não passam final de semana sem visitar o sítio. Todo final de semana eles estão num sítio diferente. Eles parece que eles realmente vieram do campo, sabe? Ah. O carinho que ele trata os agricultores, o carinho que ele trata o pessoal do campo, assim, da zona rural. É impressionante. Pronto. E me diga uma coisa, como é que está hoje a união dele, do prefeito, com o vice Evaristo? Rapaz, a união total. Eles dois parece que vieram para ficar, né? O Celso Gomes com o Evaristo é aquela união que eles conversam bastante, um dá opinião ao outro, e assim está dando certo, né? Por isso que os logos da prefeitura de Iacema é caminhando no rumo certo. Pronto. E me diga uma coisa, o deputado Mauro Filho continua dando assistência à cidade? Mas, rapaz, falar em Mauro Filho, ô Joel, eu sou até suspeito, né? Porque eu tenho contato com o Mauro Filho há mais de 30 anos, e desde que eu peguei conhecimento com ele, que ele sempre deu assistência a Iracema. Não só fisicamente, mas como em saúde, em fortaleza, em tudo, todas as áreas, Mauro Filho está presente, né? Pronto, ótimo. Pois meu grande. Eu vou mandar para você aí uns vídeos dos depoimentos dos próprios agricultores, para você passar no seu programa, para poder ver realmente o que está acontecendo no município de Iracema. Pronto, tá certo. Ótimo, lhe agradeço por demais, viu? Vou ficar passando a semana. Pois meu grande, olha. Foi um prazer estar passando o seu programa e você sabe. As portas aqui da chácara estão abertas, viu? Valeu. Obrigado por vocês, do seu tempo pra gente aqui. Valeu, obrigado, Giovanni. Tchau. Valeu, tá aí, gente, do lado do Iracema. Tá vendo aí, menino? Olha aí, viu? Deixa eu ver aqui agora quem tá por aqui. Edson Guerra, Joel, tinha muita vontade de ser entrevistado por você. Falar um pouco da nossa vida, nossa mudança de Alto Santo para a Copiara, o excelente bate-papo. Ô, meu amigo... Vamos fazer qualquer dia por telefone, tá certo? Por telefone, a gente marca e vai pro telefone, tá bom? É só marcar que a gente faz. Meu programa é de segunda e de quarta, a gente vai pro telefone. Ex-Pedrito Miguel, boa noite, amigo. Gente boa, aquele abraço para você, tá certo? Então, já, agora vamos agora saber aonde? Vamos a Potiretama, ver se eu falo com alguém do Potiretama aqui, tá certo? Vamos fazer aqui um giro hoje geral, né? Deixa eu ver, tá aqui. Deixa eu ligar aqui para essa pessoa, ver se eu consigo falar. Porque é bom bater papo com o povo, viu? Vê se chama. Tá chamando. Vamos ver se eu começo com esse cidadão lá da cidade de Potiretama. Certo? Saber como é que é o grupo lá. É Jorge Menezes, da cidade de Potiretama? É ele! Pois você, nesse momento, você está no ar, na TV Macaro para o Mundo. Tudo bom, Potiretama? Tudo bem, amigo Joel. Tudo bom, prazer falar com você. Pois é, a gente está avisando aqui o seguinte, que a população de Potiretama pediu, a gente está convidando Gilberto, seu filho, para vir participar do nosso programa na próxima segunda-feira. Tem como? Está confirmado, amigos. Está confirmado segunda-feira que vem? Confirmado, lhe agradeço.
Pronto. A gente agradece, né? Aqui você está nesse momento ouvindo. Tudo bem por aí? Você continua comprando feijão, Jorge? Demais, demais, demais. Esse ano vai, só vai ser bom. Se Deus quiser, vamos comprar muito feijão na Catinha Grande, no Tanar, se Deus quiser. E cimento também ainda continua vendendo aquele cimento, aquela ronda de cimento ainda? Não, cimento eu deixei de lado. Deixou? Agora é só feijão. Feijão e castanha. Ah, castanha, né? Tá certo. Mas o cajueiro agora é pouco, né, Jorge? Não, mas tá mais ou menos. Tem muito cajueiro precoce, estão plantando muito. E tá até mais ou menos a castanha, porque a castanha deu uma caída muito grande de preço. Foi mesmo, rapaz? Foi, foi. Bom. Enquanto nós não colocar umas pequenas fábricas na Catinha Grande para desenvolver a castanha aqui, para ter valor a nossa própria castanha, uma fábrica passar a castanha e colocar a castanha para vender lá fora, aqui vai ficar ruim os preços, viu? A verdade é como eu digo, enquanto aqueles políticos lá de Brasília, não olhar para o homem do campo, o Brasil não sai do canto, viu? Mas é a coisa mais fácil, Joel. Basta investimento. Investimento é pouquíssimo. A Serra do Mel hoje tem no mínimo 150 pequenas fábricas. É, e na Catinha Grande não tem nada para fazer, para dar emprego a 30, 40 pais de família. É a coisa mais fácil do mundo fazer isso aí. Basta ter um investidor para fazer isso. Para com que a nossa castanha não vá para fora. Ela foi assada e vendida aqui mesmo, vendida aqui para fora. É verdade, é verdade. Você falou agora a coisa mais certa do mundo, é verdade. Viu? Pois, meu grande Jorge, então tá confirmado, Gilberto, segunda-feira no programa, às 6h30, viu? Confirmado, amigo, 6h30 da noite, né? Valeu, obrigado pela participação do programa, gente boa. Um abraço, amigo. Valeu, tá aí, falamos com o Jorge, da cidade de Potiretama. Vai estar aqui na próxima segunda-feira, doutor Gilberto, advogado, lá na cidade de Potiretama. Fátima Acampelo, boa noite, lá de Potiretama. Olha aí, Fátima, quem vai estar aqui no programa, conterrâneo seu, viu? Gilberto, doutor Gilberto, advogado, viu? Admaane, boa noite, comunidade Beira Rio, lá do Cabrita, aquele abraço. Neto Silva, olá, boa noite para você, meu amigo, que Deus nos abençoe sempre na paz. Obrigado, Neto Silva, você também é fantástico. Meu grande, vamos faturar? Vamos lá, né? Vamos faturar. Matheus Móveis e Eletro. Nossa história em sua casa. Falar da loja Matheus Móveis, uma loja que fica aqui ao lado da Igreja Matriz. Lá você encontra todo tipo de móvel para sua casa. E agora chegou lá uns colchões. Ai, menino! Uns colchões diferentes. Você liga na tomada, ele dá-se um fogo especial pro amor. Viu, meu amigo Joécio? Lá tem uns colchões fantásticos, Ana Matheus. Você liga, menino, dá um fogo assim diferente. É verdade. É só ir lá, Matheus, bom, viu? Tá certo? Ai. Casa Saldanha, viu, Antônia Gláucia? Casa Saldanha é o lugar certo para você fazer o seu mercantil. Preço baixo é o nosso forte. E tua vantagem na Casa Saldanha lá, viu? Glaucia, meu amigo Mia. Lá, a carne vem direto da fazenda de Valmir. É o frango, é o porco, é a criação, é o boi. Tudo é abatido, lá não vem nada de fora. Tudo é daqui a gente conhecendo. Tá certo, Valmir e Lia? Aquele abraço, gente boa. IDL. Instituto de Diagnóstico Laboratoriais. É só você procurar, sabe quem? Ela, nossa querida amiga Genileuda, no telefone 997-830565, o IDL que fica em frente à Câmara do Vereador. Tá certo, menino? Olha aí, olha quem chegou aqui, menino. A nossa princesinha que cuida do nosso dente. Esta menina é fantástica. É só você agendar, viu? Com nossa querida Milena. Olha como ela é linda. Olha o sorriso dessa menina. Max Horário, tá certo? 88
998-48-2369. Ela deixa sua boca a coisa mais linda do mundo para extrair, obturar, fazer canal. Ela agora também sabe o que ela faz? Essa aí ruga que a gente tem na testa, ela acaba também com isso aí, viu, Mia? Tá com ruga na testa? Ela vai lá, fica tudo novo. Ô, menina das mãos de fada, essa Milena. Valeu? Vamos lá. Olha aí, menino comercial São Juja, São Jorge, né? São Jorge, meu protetor. É lá no Tibolo, viu? Lá nós temos cereais, enlatados, perfumaria, cimento e muito mais para sua residência. Uhum. Temos gás de cozinha, água mineral, tá certo? É entrega rápida em toda a cidade. É na organização do nosso amigo Zé. Não. É Elber e Lourdes. Fica lá vizinha a casa do Zé do Fórum, não é isso? Pronto. Lá também tem galinha caipira, tem ovos, viu? Beleza pura. Tá certo? Raio X, de segunda a sexta-feira, no Auto Clínica ali do nosso grande amigo Dr. Aquino. É de 7h30 às 11h30, tá certo? Até no cartão de crédito e débito, tá certo? E recebe o resultado na hora. Valeu? Pronto. Aê! Ai, quem quer dinheiro? Entre para a nova promoção Quem Quer Dinheiro da Vale Telecom. Quer ganhar R$50 rapidinho em sua conta? É muito fácil. Indique um cliente para a empresa de internet Vale Telecom. Cada cliente você ganha R$50. E se você já é cliente, melhor ainda. Cada cliente que você indicar, você ganha uma mensalidade grátis. Aê! O pagamento será efetuado assim que o cliente for instalado. Você receberá o pagamento em sua conta através de depósito bancário ou em nossos escritórios. Envie o cadastro para nossas centrais pelo WhatsApp. Tabuleiro 88-999-98-9110. Russas 88-997-18-1848. Aê, vem! Pronto, estamos de volta, né? Meu grande DJ, você agora vai trazer uma música bem bonita. Fernando Mendes, A Desconhecida, tá certo? A gente manda aqui para todos que estão ligados aqui no programa, uma música assim para mexer com corações. É muito bom, rapaz, que fala de um amor puro e verdadeiro, né? É uma música boa. Maria Luana chegou. Maria Luana! Você chegou tarde hoje, a gente tava fazendo o quê, Luana? Tava bem lavando as vasilhas da janta, né, Luana? É, tá certo. Mas você, quando for lavar as vasilhas, bota o telefone assim em cima da pia pra você ver a gente, Luana. Tá certo? É verdade. Deixa eu ver aqui mais quem tem por aqui. Deixa eu ver. Quem foi, meu Deus, vem por aqui. Hoje eu vivo sofrendo e sem alegria. Lá, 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 lá. Achou? Já pode mandar? Elisandro M. Malveira, boa noite, professor. Elisandro, meu amigo, boa noite, gente boa. Antônia Rogério, aquele abraço, gente boa. E a todos vocês que estão ligados no programa, uma música muito bonita aí, de Fernando Mendes, para recordar, viu? Gregório Bessa, boa noite, Joel. Essa é boa. Gostou da música? Pois vai mexer agora. Solta aí, menino! Tarde tão linda de sol, ela me apareceu com um sorriso tão triste, um olhar tão profundo. Já sofreu. Suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. Me falava da infância de lágrimas, nunca teve ninguém.
Nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. Nem sequer ouviu a palavra carinho. Seu ninho não existiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tanta coisa que a vida oferece, que a gente padece sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela veio, pra onde ela vai? Oh, oh. De onde ela veio, pra onde ela vai? Não sei dizer. Amor, não sentiu o calor de alguém. Oh, oh. Nem sequer ouviu a palavra carinho. Seu ninho não existiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tanta coisa que a vida oferece, que a gente padece sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela veio, pra onde ela vai? Oh, oh. De onde ela veio, pra onde ela vai? Não sei dizer. Tá, que música porreta de boa, viu? Nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. Olha aí, Dona Maria, que música boa. Mas seu Chico Jaguaribe, aquele abraço pra você, viu? Lúcia Silva chegou. Boa noite, meu amigo Joel. Esse programa é show, fantástico. Valeu. Maria Luana, você é show, Joel, né? Elisandro Malveira, como está? Alto Santo, Terra Boa. Elisandro, está tudo beleza aqui, graças a Deus, viu? Gregório Bessa disse que a música era muito boa, então tá aí, né? Música boa para mexer com os corações e aqui com nós mesmos, tá certo? Bem, deixa eu ver se eu falo com mais alguém, né? Deixa eu ver aqui o que eu vou falar. Deixa eu ver. Tá vendo aí como é que... Esse aqui é o programa, nasci ao vivo, direto, né? Deixa eu ver se eu falo com essa pessoa aqui. Pronto, aqui. Vamos ver se chama aqui, né? Ela tá chamando já. Atenda, meu filho. Cuide na vida. Bem, não falou nada, né? Deixa eu ver agora aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver, menino. Faz tempo que eu não falo com essa pessoa aqui. Faz tempo, viu? Se ele me atender, seu irmão, muito bom. Tá chamando. Faz tempo que eu não falo com ele. Faz tempo. Oi, meu professor. Alô? Oi, meu professor. Mande as ordens. Meu grande amigo Rosário Daniel, você tá bem, menino? Oi? Tudo em paz, graças a Deus. Tive meio adoentado, mas estou melhor. E você, tá bem?
É porque o povo do Alto Santo estava com saudade de ouvir a sua voz, que ouvia todo dia. E como não está ao vivo, eu estou botando você aqui ao vivo na TV Macara. Você está ao vivo, viu? Para o pessoal ouvir sua voz. Valeu! Professor Joel, é sempre uma alegria quando você liga para mim. E eu fico mais feliz ainda quando você me dá a oportunidade de falar para o povo bom do Alto Santo que eu quero bem. Seu programa é um sucesso, é só o que o povo fala na região, viu? Graças a Deus. Tá tudo em paz por aí? Tudo em paz. Como é que anda as coisas pro Limoeiro do Norte, menino? Você que foi candidato, como é que anda as coisas hoje? Meu amigo, você sabe que política é igual a nuvem. Quando você olha, tá do jeito, e quando você baixa a cabeça que olha novamente, já muda completamente. É verdade. Então eu costumo dizer que política é igual a nuvem. Aqui em Limoeiro do Norte, agora nós estamos vivendo um outro cenário, né? Nós temos a Juliana Lucena, que foi eleita deputada estadual, quer queira ou quer não, é a deputada do Limoeiro do Norte, da região, do Vale do Jaguaribe. Tivemos aí o Antônio Grande, que assumiu agora, para nossa felicidade, porque quanto mais deputado, melhor. E já aparecem aqui alguns grupos novos se formando para já pensando na eleição que vem, porque ano que vem o Limoeiro do Norte vai ter uma política totalmente diferente, porque os grandes políticos de Limoeiro não vão mais estar participando, que é Dilmar, que já foi prefeito 3 vezes, Paulo Duarte, que já foi deputado e já foi prefeito, doutor José Maria Lucena, que não pode mais, dona Arivan Lucena, que não vai mais. Então, todos os grandes políticos, lideranças, vão estar de fora do páreo. E aí, novos nomes vão surgir e vão aparecer. E esse vai ser uma disputa diferenciada, viu, professor, no ano que vem? E Rosário Daniel vai ser pré-candidato de novo? Eu estou no PP, partido do Zezinho Albuquerque e do AJ Albuquerque. Eu fui candidato a deputado para ajudar o partido, a pedido do partido. Eu fiz a minha parte. O partido fez a parte dele, não totalmente como eu gostaria. O partido fez a parte dele em parte, não como foi combinado. Mas, assim, eu não tenho nenhum motivo para sair do partido. Muito pelo contrário, eu não gosto de estar mudando de partido. Eu gosto de vestir a camisa do partido. Eu acredito no meu líder político hoje, o Zezinho Albuquerque. Eu tenho uma grande expectativa em torno do AJ Albuquerque, que é um deputado federal jovem, mas muito compromissado com a política de qualidade, com a política diferente. Então, estou no PP, estou confortável. O Zezinho Albuquerque me telefonou no domingo passado, pedindo um pouquinho de paciência, que logo, logo agora, finalzinho de março para abril, até o mais tarde da Semana Santa, ele deverá estar me chamando para uma conversa. E nessa conversa eu vou decidir se serei candidato a prefeito de Limoeiro do Norte ou não. Se o partido vai compor com alguém como vice ou não. Então tudo vai depender do partido, porque eu estou no partido, eu tenho que seguir as diretrizes do partido. Eu acredito que depois da Semana Santa eu já sei qual será a definição do partido em torno do nome do Rosário Daniel, viu, professor? Pronto, boa notícia, muito bem explicado. Lhe agradeço por você me atender com todo respeito, muitíssimo obrigado, tá certo? A gente fica feliz em ouvir sua voz. O povo do Alto Santo gosta de você, você sabe disso. Você sabe disso. Né? Eu gosto do povo do Alto Santo também. Inclusive, eu estou lhe devendo uma visita um dia de sábado, um dia de domingo, para ir aí, para a gente dar uma volta pela cidade. Eu vou lhe telefonar novamente para a gente combinar. Eu tive um pouquinho adoentado com problema de coluna. Eu tenho um problema sério de escoliose, e a escoliose andou se agravando esses dias. Foi preciso fazer fisioterapia, foi preciso fazer pilates, continuo no tratamento, mas estou andando, estou pinotando e vai dar para avançar um bocadinho mais e deixar o resto nas mãos de Deus, que
que tudo Deus providencia, né, professor? Exatamente, menino fantástico. Muitíssimo obrigado, hein, meu amigo. Um abraço, meu irmão. Alegria falar com você. Valeu. Tudo bom? Aí, ó, grande Rosário Daniel, um amigão que eu tenho como radialista. Ele que foi escolhido o melhor radialista do interior do estado do Ceará, viu? Peita Monteiro chegou. Alô, Peita, lá no Cabrita, aquele abraço. Elisandro M. Malveira, é movimento. Aí chuva aí, a chuva aqui tá fraca, viu, meu grande? Antônio Freitas, boa noite, professor Joel, Rosário Daniel, a todos os amigos que acompanham o programa Boa Noite Brasil. Antônio Freitas, você tá bem, menino? Como é que tá as coisas? Deixa eu ver aqui. Agora aqui, essa pessoa que eu liguei agora, vamos ver se lá, vamos ver se ela me atende, né? Porque não é possível, né? Chamando, viu? Sim, professor. É o repórter divino da cidade de Iracema? Ele. Quem manda? Você está no ar através da TV Macário, viu, menino? Sim, meu rei, audiência. É, eu, tu, ele, nós, vós, eles. Quem é que manda em vosso programa para o Baixo Médio de Jaguaribe, Brasil? Como é que tá as coisas andando aí pelo Iracema politicamente? A força, a perseverança, a batalha, os trabalhos a cada dia da administração municipal continua ajudando as comunidades, os bairros, o prefeito, o vice-prefeito, o grupo com os vereadores e os respectivos secretários, meu nobre. Tá indo bem na marcha, a marcha aonde não tinha, aonde não ia progresso e está indo aos poucos, mas estamos fazendo nossa parte, tá bem? Pronto, muitíssimo obrigado por sua participação. Valeu, menino! É para nós, é União, Progresso e Desenvolvimento, Iracema em ação. Valeu, menino! Tá aí falando com o nosso amigo divino, né? Lá da cidade de Iracema, Peita Monteiro. Joel, cadê a música que me arrebenta os corações? Vou já mandar pra você, viu? Minha amiga Peita, você é uma pessoa maravilhosa. Sua música, vou já mandar. Ela gosta de Zé Ribeiro. Vamos já procurar um Zé Ribeiro bem boa. Tá certo? Ai, não, vamos mandar pra você boa. Deixa eu ver se eu falo com mais gente aqui. Deixa eu ver aqui. Um amor se vai, logo outro vem. Lalará, larirá, arrume um também. Bora, meu filho, vamos ver se você aparece aqui o seu número, que eu quero falar com você. É bom demais um negócio desse. Deixa eu ver. Tá aqui. Deixa eu ver se eu falo com essa pessoa, com essa figura. Se atender, né? Vamos conversar com o povo. Vilma Bezerra Maia. Alô, Vilma! Alô? É o vereador Antônio Francisco. Boa noite, novo professor Joel. Tudo bom? Estamos no ar, viu? Na TV Macário, viu? Opa, ao vivo. Boa noite a todos que acompanham o programa. Como é que tá o novo professor? Antônio, explica aqui para os nossos ouvintes, tá certo, que são muitos nesse momento, e houve um movimento depois da reunião de sábado, um movimento danado, sobre algo que vocês tinham votado contra, não tinham votado. Explica aí que movimento foi esse, menino. Eu acho, professor, boa noite. É importante que tenha o professor pergunte nesses termos. Eu acho que ele está havendo um grande mal-entendido, que não precisava nem estar havendo. O que houve foi uma aprovação de um projeto, que sábado agora que passou, fez 8 dias já, inclusive, que foi aprovado por unanimidade. Mas que foi pedido esclarecimento por parte do CISAR,
para tirar dúvida tanto dos vereadores como também da população, que é a parte interessada, sempre, né? Nesse sentido, e pela falta de tempo, porque o projeto, quando vai com urgência, urgentíssima para a Câmara, ele tem 24 horas para ser analisado, votado, aprovado ou desaprovado, né? Não houve tempo hábil para se analisar todo o projeto. Por isso que foi pedido para que viesse. Naquele momento, quem se comprometeu, inclusive foi o Aldir Barbosa, o Aldir se comprometeu em esclarecer, mas muito sabiamente, Aldir é inteligente, chamou o Cisar, que é mais experiente, é quem vai executar o trabalho, que veio agora sábado passado, e sanou todas as dúvidas. E aquela emenda, que é o que está gerando a polêmica, que foi aprovada no mesmo dia que foi aprovado o projeto, era uma emenda apenas pedindo que as comunidades participassem da decisão de receber o nosso trabalho, né? Não alterava, não era uma negativa, era apenas a inclusão da população na decisão de querer ou não receber o trabalho. Mas essa cláusula já existia dentro do projeto, mas por falta de tempo de ter visto isso, foi acrescentado desnecessariamente, vamos dizer assim, porque já existe isso dentro do projeto. Não precisava ter sido acrescentado. Por isso que eu digo que não havia necessidade de criar tanto isso, porque, assim, primeiro é um projeto de concessão por 30 anos. E, nesse primeiro momento, a abertura dessa concessão precisa ser extremamente analisada por nós, vereadores, que temos a responsabilidade de defender o lado do povo, e também a responsabilidade de ajudar a gestão, no caso do prefeito João Enia, fazer as coisas dar certo. Mas com total conhecimento daquilo que a gente está aprovando, não sem saber o que a gente está fazendo, né? Pronto. Mas, deixa eu repetir aqui, ver se eu entendi bem direitinho. Vocês votaram aprovar o projeto, não é isso? Aprovamos por unanimidade. No outro sábado, nesse sábado agora, vocês trouxeram o pessoal do CISAR para ficar mais esclarecido, não é isso? Exatamente. Tanto os vereadores como para as comunidades que vão se beneficiar. Essa emenda, essa aí vocês botaram a emenda. Mas se vocês representam o povo, então você mesmo resolve, não é isso? Exatamente. Pronto. Toda certeza. Pronto. Foi só uma forma da gente poder também esperar essa vinda, porque vamos dizer que nós não podíamos botar a carroça na frente dos burros. Deixar primeiro o projeto todo ser aprovado para depois a gente tirar alguma dúvida. Pronto. O certo é a gente discutir primeiro o projeto, tirar todas as dúvidas, tanto do vereador como do povo, e depois aprovar ou não, né? Pronto. Aí quer dizer que para voltar para a Câmara, o prefeito tem que fazer o quê? Vetar, é isso, é? No projeto mesmo, a gente não tem a necessidade de voltar mais para a Câmara, ele já está aprovado. O que vai acontecer? Se for entendido pelo jurídico da prefeitura que essa emenda de alguma forma altera alguma coisa no projeto e possa correu o risco de prejudicar o projeto, o prefeito veta essa emenda, que ela não foi impositiva, ela não foi obrigada a ser colocada lá, ela foi sugerida, né? Foi pedida para ser incluída, se for o caso, de ser viável. Se não for viável, o prefeito veta, esse veto volta para a Câmara para ser votado, mas o projeto continua aprovado. A diferença é só que vai ter que votar esse veto ou não. E o prefeito pode assinar direto, sancionar, né, com a emenda, ou vetar a emenda e ela volta para a Câmara para ser votada, que eu acredito que, se for o caso, o parecer jurídico indicar que, de alguma forma, prejudica o projeto, não vai haver nenhuma rejeição lá na Câmara, e no sentido de manter uma emenda que cause prejuízo no município. Pronto. E eu falo isso, eu até chamo essa responsabilidade para mim. Eu tenho certeza que é o pensamento de todos os companheiros, independente de partido, de posicionamento, né? Pronto. Então, quer dizer que esse resultado final vai ser no sábado? Acredito que sim. Inclusive, falava com o Fernando hoje, porque a gente já esperava que sábado, agora que passou, depois que o CISAR desse esses esclarecimentos e sanasse todas as dúvidas do vereador, como também da população, a gente já pudesse decidir sobre esse veto, se mantinha ou derrubava, né? Pronto, tá certo. Entendido, mas aí, meu amigo. Mas como foi possível, sábado eu acredito, se Deus quiser, que vai chegar e que vai se resolver. O município não pode perder um projeto tão importante e que, se Deus quiser, vai ser o primeiro grande passo aí para um futuro próximo, a gente, pelo menos, minimizar o máximo possível a necessidade de carro-pipa. Então, Antônio, esse movimento todo engerou por causa dessa tal emenda, não é isso?
Exatamente, professor. Pronto. E até eu tenho dito na minha fala, nas minhas entrevistas, que não tinha conotação política. Por que que eu tenho dito isso, professor? Porque nós votamos essa emenda com 6. Se fosse politicagem, ou birra política, ou essa briga política, não teria sido votado uma emenda, teria sido derrubado o projeto, rejeitado, entende? Entendi. Por isso que eu digo que não tem nenhuma conotação política, era só mesmo de esclarecer o povo e a nós mesmos das dúvidas que a gente tinha, né? Pronto, Antônio, fico muito feliz. Obrigado por você atender nossa ligação aí, fico bem esclarecido. Que Deus abençoe você e sua família e continue sempre assim, esse menino bom, viu? E quando quiser me convidar para ir comer uma galinha lá no sítio, eu estou preparado para ir, viu? Obrigado, nosso professor, eu que agradeço. Obrigado pelo espaço. Valeu. Sempre as ordens. E aquela galinha está sempre pronta. Se quiser comer, viu? Valeu, meu amigão. Tá aí falando com o vereador Antônio Francisco, pessoa, gente muito boa. Boa noite aí. Iris Maria Oliveira Melo, boa noite, menina. Zé Ribeiro. Zé Ribeiro, traga aí. Diga o nome da rua. Abra Zé Ribeiro aí, dizer que é a música, tá certo? Tá certo? Diga mais. Hã? Sim. Diga outros aí. Ele só tem música boa, viu, Zé Ribeiro? Bota aí. Essa daí, pensando em Marisa. Eugênio Caraúba, boa noite, meu amigo Joel. Gente boa, aquele abraço, Eugênio. Gente fina, aquele abraço pra você. Tudo de bom, minha maravilha. Achou? Bota solta aí pra mandar pra todo mundo. Que essa gente vai dizer, o importante é que eu estou
loucamente. Rita Oliveira, boa noite. Essa música, hein, Joel? É boa, não, Rita? Maria Luana, que Deus abençoe você sempre, meu amigo Joel. Obrigado. Eugênio, né? Todos vocês aí. Muito obrigado aí. Música boa, não? É bom demais quando a gente toca sua música que mexe com o coração dos apaixonados. É bom demais, menino. Deixa eu ver aqui. Essa pessoa, onde estará? Nananina, loucamente por você. Esqueça. Será que você que vai atender? Vai dar certo. Opa, tá chamando. Meu ilustre advogado, é uma honra ter você no nosso programa nessa hora. Eu sei que você já está nos seus aposentos, mas a gente precisava de ouvir a sua voz. Tudo bom? Obrigado, professor. Tudo bem? Como é que você está? Tudo em paz, graças a Deus. E falando com você fica muito melhor, porque você transmite energia positiva, energia que vem dos céus. A recíproca é verdadeira. Meu grande, nós falamos agora aqui nesse instante com o vereador Antônio Francisco. Pois e não. Ele explicou sobre aquele projeto, negócio que foi votado no outro sábado. Ele disse que o movimento que botaram emenda, mas o CISAV explicou, e essa emenda tanto faz se o prefeito quiser vetar, por votar, mas dependendo aí da como chama? Da parte jurídica, vocês aí, se explicando lá, pode tirar fora essa parte aí, e se não quiser votar, fica aprovado normal. Como explica aí, doutor Fernando? Professor, é o seguinte, o projeto em si foi aprovado, certo? A unanimidade. O projeto é enviado pelo prefeito. O vereador Levi, ele fez uma emenda aditiva ao projeto, que foi aprovado por maioria, por 6-5. Em grosso modo, requerendo que antes que o prefeito autorizasse a transferência dessas adutoras para o CISAR, deveria fazer um plebiscito na comunidade atingida, certo? O CISAR veio na sessão passada e explicou juntamente com o representante do Estado que esse aditivo ao projeto poderia causar um prejuízo ao município, que vez que o Estado poderia entender que seria um empecilho às concessões ao CISAR, certo? E isso poderia causar um prejuízo ao município e não, em grosso modo, não mandar mais a verba, né? Sim. Diante desta situação, há uma avaliação do prefeito ainda, eu aguardo o comando dele para amanhã, mas tudo indica, de se vetar este aditivo, esta emenda aditiva, não porque ela seria perniciosa aos munícipes, não por isso, não por politicamente, mas para não causar o risco do município perder este dinheiro, professor. Aí, muito provavelmente vai ser vetado, e aí este veto vai para a apreciação da Câmara, certo? Eu já tenho uma reunião com a bancada de oposição na quarta-feira, antes de uma sessão extraordinária da Câmara que vai haver, certo? Para explicar para ele o risco desta emenda de se causar um prejuízo muito grande às comunidades rurais carentes de água, certo? E que este plebiscito em si já é contemplado, de certa parte, no próprio projeto de lei, pois lá tem um artigo que diz que na concessão tem que se ouvir a associação. Então, normalmente, essa associação representa aquela comunidade, certo? Entendi. Então, de toda forma, já está contemplado a oitiva do povo que vai ser beneficiado por isso, né? E o prefeito não, é nosso representante,
tem o discernimento de, ao conceder uma admissão de uma doutora do município, e a responsabilidade de saber que aquilo é em benefício da população, e o próprio CISAR já administra algumas adutoras em nosso município, certo? Entendi. Então, não é nada assim de estranho. Eu acredito que, como eu lhe disse até informalmente, numa brincadeira no grupo, é muita farinha para pouco caldo. É verdade. É muita polêmica numa coisa que está simples de resolver. Primeiro, o projeto foi aprovado. Segundo, existe uma emenda. Essa emenda pode prejudicar o município, então se conversa com os vereadores e aponta: olha, esta emenda pode prejudicar o município, ela já está contemplada no artigo tal do projeto de lei, que é oitiva da própria comunidade por meio da associação, então ela repete um artigo, isso aí não é tecnicamente, tecnicamente correto para um projeto de lei, e se explica, e com certeza a bancada da oposição vai compreender essa situação. Quer dizer que, no caso aí, automaticamente o prefeito vai vetar só a emenda, o resto está aprovado. É, o resto está aprovado. Pronto, bem esclarecido. E assim, eu não ouvi dele diretamente, doutor Vete, né? Eu não ouvi, mais pelo que ele está colocando, inclusive nas redes sociais, os assessores dele. Isso aí, quando eu chegar amanhã em Alto Santo, ele vai dizer: doutor Vete, isso aí é claro, claro e evidente, né? Porque ninguém vai arriscar, o próprio Estado recomendou o veto, certo? Ninguém vai arriscar perder este dinheiro de benefício das comunidades por causa de um artigo que, eu repito, de certa forma, este artigo, o comando dele é repetido dentro da própria lei. Pronto. Meu grande advogado, fico feliz com sua participação, tá certo? Uma boa noite, que Deus amanhã entregue a você, fantástico para a nossa cidade, terra essa que você ama de verdade, a verdade é essa. Verdade. E amanhã se vê. Valeu, meu grande! Forte abraço, tudo de bom, eu ainda estou aqui pegado aqui num recurso especial. Para o STJ. Valeu, meu grande, tchau. Tá aí, falamos com o nosso grande advogado, doutor Fernando. E meu amigo Renato, e nós chegamos ao final, meu amigo, tá certo? Vamos cuidar e ir embora? Aí você preparou o quê para a última música? Você gosta de machucar os corações. Eita, dona Maria, estou de Jaguari, vai para você, viu? E para seu Chico. Aquele amor que faz gostoso com o Van, tá certo? E meu povo, muitíssimo obrigado. Que Deus nos abençoe sempre, né? Com paz, saúde, harmonia e amor, a verdade é essa. Estamos de volta aqui quarta-feira, se Deus quiser, no mesmo horário. Valeu, pessoal! Eu era tão feliz, eu tinha um grande amor, que um dia foi embora, só deixou saudade. Agora quem eu sou? Não teve dó de mim, e isso dói demais. De dia eu chorei, de tarde eu penei, de noite não tem mais. Eu já tentei mudar, fazer com outro amor, mas juro que estranhei, gozar eu não gozei, meu mundo acabou. Tô sofrendo.
Eu tô magoado de amor.